Ô, Evanick, pega ali pra mim o óculos e o celular, que eu tenho que mandar um abraço pra irmã Terezinha aqui, mas tem mais gente lá, a Luana tá lá. É, deixa eu ler direitinho aqui, porque se eu ficar mandando abraço, obrigado, Evanick, mandar abraço pra uma pessoa só, aí não sei o quê, você não falou de mim, não sei o quê, não sei o quê. Aí, ó, agora sim, irmã Terezinha, Yolanda, Elaine e Luana. Terezinha, Yolanda, Elaine e Luana. Obrigado, Evanick. Recado do telespectador. Quem são eles, hein? Bebiana é que nem eu. Ao invés de olhar para as pessoas, já olhou para o violão. É, nós gostamos de instrumento, né, Bebiana? Ah, vamos ver. Boa tarde, Balanço Geral. Nico, oi! Sou a Marcinha Gonçalves e gostaria que mandasse um abraço para meu namorado Thiago, que reside em Uberaba, Minas Gerais. Uberaba, conheço lá, hein? Uberaba. É, menino, você passa Belo Horizonte, entra direito ali, vai embora. É longe. E reta, e reta, e reta, e reta, e reta, e reta, e plantação de cana do lado do outro. É. E Nico, grande abraço, viu? Obrigado! Continue sendo esse apresentador, nota 10 mil. Amamos seu jornalismo e você faz toda a diferença juntamente com sua equipe. Aqui estamos, Marcinha, para levar o melhor para você, telespectador. É isso que nos basta. Próxima! Oi, Nico, boa tarde. Sou o Alan, do bairro Vitória. Assiste sempre ao seu programa, ele anota mil. Manda um abraço e um beijo para minha esposa, Josiane, e para mim. Josiane, beijo e um abraço para você e para essa fera, Alan Júnior, lá no bairro Vitória. Olha lá, Lamonia, espia. Isso é um cachorro ou é um sofá? Os dois. Boa tarde, Nico. Sou o Thiago de Teoflotone. Eu e meu filho, Ryan, estamos sempre ligados no melhor programa da TV, o Balanço Geral. O seu menino não é brinquedo não, hein? Olha onde que ele escora, Lamonier, pra assistir as coisas. O cachorro fica ali, rapaz. Meu Deus do céu. Como é uma cadela, não é? Como é o nome dessa cadela, hein, ô Thiago? Nossa, Deus, esse Ryan não é brinquedo, não. Boa tarde, Nico. Sou o Cidinha de Teoflotone. Manda um alô para nós, moradores do bairro Pindorama. Alô, Cidinha? Cidinha, vou mandar um balanço pro Pindorama. Balança, Pindorama, vem comigo aqui.